Bom dia pessoal, começando mais um Tudo de Oficina na Total Mecânica, hoje com uma chuvinha boa aí para molhar, né? Precisando de chuva. E... Tracker! Tracker! Ali, Tracker também. Estamos rodeados das Tracker. Pessoal, tô com a Tracker do Márcio. É Márcio. Do Márcio de Novo Hamburgo. Acho que ele é de Novo Hamburgo, tá, pessoal? Tem que olhar ali na ficha dele. Ele mandou essa Tracker pra nós já faz 2 semanas, tá? Que tá aqui parada no pátio aqui. Mas eu peguei o serviço, tá, pessoal, pra quinzena de março. Nós estamos em fevereiro ainda. Dia de fevereiro, gente. Depois eu mostro pra vocês o dia de fevereiro. Sei que tá ficando um pouco escuro aí, mas... Escutando aí? A gente não acelera carro com problema, tá, pessoal? Principalmente motor diesel, tá? A gente já tem mais ou menos o diagnóstico feito, tá, pessoal? Junta de cabeçote queimado. Deve ter unido os dois cilindros, né? Porque tá soprando bastante. Depois eu vou dar uma aceleradinha só para vocês verem. Tá, pessoal? Eu tenho que desligar o fluxo de massa de ar. Eu não quero fazer agora porque eu tô testando aqui, tá? Deixa eu virar aqui, se você não precisa ficar também enxergando essa cara feia aqui, né? E então a gente tá testando aqui no scanner, ó. Até agora não deu avaria nenhuma, tá, pessoal? As avarias que veio com ela, eu não me lembro, assim que chegou ela, eu dei uma olhadinha, tá, pessoal? E eu andei desligando o fluxo de massa de ar. Então eu acho que gravou esses dois aqui, ó, sensor de fluxo de massa de ar, que na literatura aqui diz circuito aberto, né? Então se eu abrir o circuito, né, vai abrir, tá? Tem o imobilizador aqui, né, que eu mostro pra vocês, né, que é o código 1517. Esse aqui ninguém consegue tirar, né? Já veio um monte de gente aí falando como é que faz para tirar esse 1517. Pessoal, isso aí não incomoda. Fica a luz de injeção apagada e nenhuma tem problema de imobilizador, mas ele grava aqui, beleza? O preocupante aqui, tá, pessoal, é esse 1135 aqui, né? P1135, curto circuito ou circuito aberto da válvula selenoide da bomba injetora. O que pode ter acontecido, tá, pessoal? Pode alguém ter vindo ali e tirado o fio que nem eu tirei do fluxo de massa de ar. Por enquanto não gravou, tá, pessoal? Isso aqui vou ter que ver depois. Isso aqui a gente nem vai botar no orçamento, porque a gente não sabe, né? Pode alguém ter lá desligado, eu vou botar um sensor desse no orçamento do cliente? Não, né? Mas eu também não consigo acelerar essa caminhoneta, porque eu tô com uma junta rompida. Então, primeiro, a gente tem que fazer isso aqui, tá, pessoal? Eu não quero desligar, eu queria tirar o cano aqui para vocês verem ele assoprando aqui, tá, pessoal? Mas eu não posso tirar agora porque eu tô em teste, tá? Então, eu quero chegar com ela na temperatura mais alta. Eu já tô 84 aí, já tá bom, já tá na temperatura de trabalho, tá, pessoal? E não gravou nada. Beleza? Eu vou tirar ali depois e vou mostrar pra vocês. Tá? A gente tem o livro aqui, né, pra ter os códigos de falha. A gente tem todo o material para trabalhar nessas caminhonetas. Por isso que o Cristiano tá ficando famoso aqui das Tracker, né? É porque a gente faz bem feito, né, pessoal? Não, eu sou suspeito em falar, né? Mas é o que a gente faz aí, né? Tudo certinho, luz apagada da injeção. Pouco que eu conversei com o Márcio, tá, pessoal? Ele falou pra nós que ela já tava com a luz da injeção ligada há um tempo atrás. Por isso que eu tô dizendo, tem que fazer uma coisa primeiro para ver outra, né? Uma coisa aqui que tá bem alto na caminhoneta dele, o esperto aqui apertou o botão aqui, né? E desligou a câmera. Uma coisa aqui, ó, pessoal, que os carros para estar 100% aqui, ó, combustível injetado aqui, ó, correção de combustível, tem que estar tudo próximo a zero. Quanto mais próximo a zero,
melhor. Aqui nós temos 0,68 negativo, tá? E aqui nós temos 0,2, ó, positivo. Então esses dois bicos aqui tão bons. Esse 1.7 aqui também passa, né? Mas esse 2.29 aqui já tá um pouquinho alto, tá? Ah, mas vai ficar ruim a caminhoneta? Não, ela vai andar. As que a gente pegou com problema aqui de falha de cilindro pelos bicos, tava acima de 3, tá? Mas já chama a nossa atenção nesses dois bicos aqui, o do cilindro 3 e o do cilindro 4. O bom é quando tem o 0 na frente, beleza? Só para deixar vocês aí explicado. Bom, até agora ela não acendeu a luz, já está com 89, já vai para 90 graus. A gente vai tirar ali que vai gravar a falha, tá, pessoal, de fluxo de massa de ar. Por que que eu vou desligar aqui, tá, pessoal? Porque eu não posso tirar o cano com ele ligado. Tá apertado. Eu me lembro que tinha deixado frouxo aquilo ali. Vamos pegar uma chave aqui na corrida, que eu não tô com a chave lá. Aí vocês vão passeando na oficina. Olha que coisa linda essa caminhoneta aí. Depois a gente conversa dela. Esse aqui vai ter outro vídeo dela. Provavelmente já saiu o vídeo, tá? Porque provavelmente vai sair primeiro, que essa ali, a manutenção é só revisão, né, pessoal? Estão vendo aqui, pessoal? Ó. Tá assoprando, né? A gente chama isso aqui assoprando. Queria mostrar pra vocês. Aqui, ó. Gravou a falha porque eu tirei lá. A gente já vai apagar essa falha aí. Onde é que tá o meu mouse? Perdi o mouse. E vamos apagar essa falha. Ligue apenas em ignição. Ó, então a gente vai desligar ela aqui, porque não tem mais por que deixar ligado. Vamos ligar apenas a ignição. Ó, gravou os dois aqui. O fluxo e o sensor de temperatura, tá? Aquilo ali é um sensor duplo, tá? O sensor de fluxo de massa de ar, ele mede a temperatura do ar e a quantidade que está entrando, né? E a literatura 1517, a outra falha já não gravou mais, tá? O que que eu botei? Apagar a falha. Por que que não apagou? Vamos de novo. Não apagou porque a caminhonete estava ligada. Simples assim. Então agora nós vamos ver aqui. Tá? Nenhuma avaria reconhecida. Beleza? Então tá aí. Eu vou botar ela para funcionar de novo, tá, pessoal? Porque eu quero, já que ela tá com 90 graus, eu quero tirar um relatório dela ali, para depois nós comparar com depois ela consertada. Beleza? Deixa eu botar aqui. Quando ficar azul aqui em cima, aí ela corrige aqui, ó. Tava vermelho ali, agora ficou verdinho. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Vamos ligar ela de novo, que eu quero tirar uma cópia aqui. E daí a gente já vai montar um orçamento aí pro Márcio, pra gente trocar essa junta aí e ficar esperto aí com esse sensor aí da bomba injetora. Bom, pessoal, aqui eu tenho um laudo da caminhoneta do meu pai, né? Vocês sabem que a gente começou a mexer com as tracker depois que o meu pai comprou, né? Foi o pioneiro aí comprar uma tracker, né? Aqui na nossa região. Aliás, tem um vizinho aqui que já tinha mais tempo uma tracker a gasolina, né? Mas a diesel... Foi o pai que foi pioneiro aqui na nossa região de comprar uma tracker. E agora tá começando a ensaio de tracker, né? Lógico que em outras cidades já tinha tracker, né? Eu tô dizendo aqui na nossa localidade, né? Então aqui eu quero que vocês vejam aqui, ó. Esse resultado aqui, tudo tem 0 na frente, tá vendo?
E a do Márcio aqui, que eu tirei agora, né? O pistão, o cilindro 1, cilindro 2 tem 0. E o cilindro 3 e o 4 tá alterado aqui. Tá ruim os bicos, Cristiano? Não sei, tá, pessoal? Não sei, isso é uma informação que tá botando aqui. Se o carro tivesse todo certinho e tivesse esses bicos bem mais altos aí, eu diria que estaria já, né, já daria para fazer bico aí, tá? Para a caminhonete ficar 100%. Mas acontece o seguinte, tá, pessoal? Nós temos uma junta de cabeçote estragada. Então, de repente, o modo tá tentando compensar alguma coisa no funcionamento do motor, porque tem uma eficiência aí, né, no serviço. Então, tenta compensar e pode o cilindro 3 e 4, que são vizinhos, pode a junta estar rompida neles. Vamos depois ver se isso aí confere e bate nesses cilindros aí. E quando nós montar a caminhoneta de novo e nós testar, vamos ver se vai dar certo esses parâmetros aqui. Beleza? Aqui a Rosa já vai conseguir passar um pré-orçamento, né? Que a gente vai deixar um orçamento aberto aí, tá, pessoal? A gente vai deixar um orçamento aberto aí pro Márcio. Se o Márcio autorizar a fazer, acredito que vai, né? Porque ninguém bota uma caminhoneta em cima de uma plataforma e viaja eu tô dizendo que é Novo Hamburgo, mas pode ser Campo Bom também, eu não me lembro o lugar agora. Depois eu vou passar para vocês. Pode, tá, pessoal, que essa caminhoneta... ele mora em Novo Hamburgo e para vir de Novo Hamburgo aqui, no mínimo uns 60, 70 quilômetros aí, tá? Eu não sei bem se dá essa quilometragem. Até São Leopoldo nós andava em torno de 60 quilômetros, Novo Hamburgo. Uns 50 quilômetros, 60 quilômetros, vamos deixar assim. O cara botar uma caminhoneta dessa em cima de uma plataforma, trazer na oficina e daí não autorizar o serviço, não tem lógica, né? Ele já veio certo aqui. E bonita essa caminhoneta, pessoal. Pense numa caminhoneta que tá bonita. Ela tem esfolões, né, pessoal? A gente mostra aqui, né? Tem uns esfolãozinhos. Mas assim... provavelmente ele mete ela na trilha, por causa da altura dela. Tá bonita essa caminhoneta aí. Tá bem altinha. Em relação a essa outra aqui, ó. Você pode ver que tem uma diferença grande na altura, né? Não sei se vídeo vai dar pra ver. Mas a altura aqui da caixinha de ar aqui, vamos dizer assim, até o chão, é bem diferente, por causa dos pneus altos, né? E ela tá com uns alongadorzinhos aí, né? Ela tá com com salto alto, né? Vamos dizer assim. Está bonita a caminhoneta do Márcio. Bonita, gostei da caminhoneta. Tomara que seja só a junta ali e a gente fecha a conta ali, né? Que fique boa a caminhoneta, né? Essa é a realidade. Se der um tempo já, essa semana não sei se ainda vai dar tempo, né? Mas provavelmente semana que vem a gente está arrancando esse cabeçote fora. A gente só quer ver se ele autoriza, né? Que ele largou a caminhoneta aqui, a gente não se conversou mais. Passar um feedback para ele, né? Tentar fazer tudo certinho aí, tá? Motor certinho. A gente já viu que tem um intercooler aqui 0 km. Bom, isso é muito bom. E tudo bonitinho, tá? Tudo no seu lugar. As presilhas, tudo certinho, né? Tudo certinho. Pena que falta uma dessas ganchinhos aqui, né? A gente não acha mais esses ganchinhos. Falta um ali. É o problema das caminhonetas diesel. Vai perdendo esses ganchinhos, começa a entrar sujeira aqui por baixo e daí você já viu. O motor vai para banho. Beleza? Então tá aí mais um vídeo de tracker aí para vocês. Aí vocês acompanham aí a sequência aí do vídeo. Beleza?